Oi, gente linda, mais um vídeo aqui pro canal. Hoje, mamãe vem almoçar aqui. Mamãe e papai, hoje é dia de jogo. E eu vou fazer lasanha. Eu não gosto muito, mãe, todo mundo adora. Então, vamos preparar uma lasanha. E eu vou preparar uma sobremesa de leite em pó com Nutella. Ai, que delícia! Enquanto o macarrão vai cozinhando um pouquinho, eu vou fazendo o molho da carne moída. Derreteu foi ótimo, né? Macarrão já, ó, cozinhou. Quando ele cozinha, ele desce, né? É igual o... como é que é o nome? Espaguete, né? Espaguete você coloca assim, ó, ele vai ficar aqui e daqui a pouquinho ele tá todinho na panela. Hora de tirar o macarrão porque ele já tá bom. Pois é. Meu sonho é ter uma cozinha assim, grande, sabe? Tipo essa. E... ainda, além dela ser grande, né, ela ainda ser uma cozinha americana. Esse é meu sonho, assim, sonho de casa. Por quê? Porque eu até gosto de cozinhar, né, fazer uma sobremesa, fazer um doce, fazer um salgado, mas eu não gosto de ficar na cozinha enquanto as pessoas estão na sala. É uma coisa que eu detesto. Eu adoro receber as pessoas. Assim, é muito chato chamar alguém e aí você tá na cozinha, a pessoa chega e fica na sala, sabe? Você não pode conversar, você não pode... eu não gosto. Eu adoro cozinha americana. Justamente por isso, porque enquanto você tá fazendo a comida, você tá conversando, as pessoas chegam e você tá ali fazendo a comida. Eu não me importo de estar fazendo a comida, de estar, sabe, ajeitando a louça, não me importo. Eu me importo de não estar com as pessoas que estão na casa, né? Não só quando vem gente de fora, não, né? Até mesmo as crianças, sabe? Marido, né? Eu gosto de conversar, né? E a cozinha isola muito a gente. Então, meu sonho de consumo é uma cozinha grande e americana. Bem, agora a massa já está aqui. Vou começar a montar o primeiro. Carninha já está pronta. Presunto, mussarela. E a gente vai começar a montar o primeiro tabuleiro. Panelas para lavar. Ali o último tabuleirinho. Tem dois no forno. Ó. Tabuleiro já acabou. Ó, mamãe, papai, Bibico, Anúncio da Coca-Cola, Matheus, Tanzito, Bezinho, Amor. Delícia a lasanha. Delícia, adoro. Já tinha parado de gravar. Tô gravando. Hora na sobremesa. Sorvetinho acabou ficando, mas o creme estava uma delícia. Eu não experimentei.
Ah, meu, que mentira. Ó, a Nutella mistura todo o que falou? Você é que é. Ah, já